Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, Carol. Esse é mais um Elefante Literário e hoje a gente veio trazer aqui livros que deixaram a gente de ressaca. Semana passada a gente já trouxe livros que tiraram da ressaca e hoje, por que não, a gente comentar um pouquinho sobre livros que deixaram, né? E explicar que existem vários motivos para uma pessoa entrar na ressaca. Sim, com certeza. Né? Porque o seu primeiro livro foi qual? Meu primeiro livro é O Garoto no Convés, de John Boyne. Foi um livro que me deixou de ressaca porque é uma leitura que eu não esperava ser o que ela foi. É um livro muito bom, vai contar a história desse menino, John Jacob Turnstile. Lá, ele é baseado em fatos reais, né? Lá da época de 1780 e pouco, perto de 1790, quando tinha um navio de guerra, o HMS Bounty, que era um navio lá do inglês. Aí é baseado nessa história. Ele é um menino que sofria muito abuso no lugar onde ele vivia, um menino de rua, vamos dizer assim. E ele fazia pequenos furos pela cidade. Um dia a polícia pegou ele e mandou ele passar tipo de castigo pra esse navio. Só que ele tava tipo, vou fugir desse navio assim que eu puder, porque eu não aguento, eu não nasci pra ficar preso em lugar nenhum. Só que ele acaba mudando a vida dele de uma maneira que ele não esperava, nem a gente. É um livro super emocionante, um livro nota 10, que me deixou de uma ressaca, assim, eu não consegui ler nada depois dele, porque eu fiquei tipo, meu Deus, esse personagem, eu não consigo tirar, que não quero me afastar da história dele. Isso é uma história tão boa, que você fica apegado, você fica, eu pelo menos fico, caramba, será que eu vou conseguir ler alguma coisa tão boa quanto? Pois é, pronto. Aí fica nesse medo e você tá ali apegado. Foi a sensação que eu tive. Refleti. Aconteceu comigo também, nesse mesmo contexto, com baseado em fatos reais, de Daphne de Vigon. E eu já falei dele, já tem um vídeo específico que dá pra ver pela resenha que eu amei o livro, realmente. Porque, eu não sei nem explicar, mas o livro é sobre uma autora que está num momento crítico ali de criação, digamos assim. Ela não consegue ter inspirações. E aí ela conhece uma mulher e elas criam um relacionamento meio estranho, uma coisa meio relacionamento abusivo, e me impactou bastante porque elas não têm um relacionamento amoroso, entendeu? Um relacionamento abusivo de amizade. Eu acho que é mais impactante do que quando é amoroso. Tem amoroso, uns interesses no meio assim? Então, você não entende a cara da mulher, você não entende. Enfim, elas falam muito sobre se os autores precisam entrar sempre em ficção ou se não precisa sempre ter uma pitada de coisas reais. Assim, ela tem que trazer uma não ficção também, porque isso é que chama a atenção do público e o livro vai se basear em cima disso. É meio intrigante porque o nome dela, da protagonista, é o mesmo da autora. Então, ou seja, você fica, será que ela está escrevendo sobre ela mesma? Ou os personagens falam sobre isso e tipo, o nome é o mesmo e você fica pensando. Gente, é uma coisa louca, é uma narrativa muito foda. Não consegui me aquietar enquanto eu não terminei esse livro, porque, meu Deus do céu. E no final eu fiquei com essa sensação. Eu demorei um tempo pra... Primeiro, eu demorei um pouco pra chegar a umas conclusões e demorei um pouco pra me desapegar e ter a cabeça aberta para uma nova história. E que talvez me desse esse medo de justamente, será que eu vou ler uma história tão boa quanto? Outro livro que se parece muito com esse motivo, pra mim, é O Gigante Enterrado. Foi um dos livros que mais... Tu gosta, cara? Eu falei, me arrepiei aqui, não tô brincando. Foi um livro que mais, assim, eu fiquei impactado na minha vida. Primeiro pelo fato de o final deixar você de um jeito que, sabe? Ixi, Maria. Não tem como você explicar. Gostou. Você fica ansioso, nervoso, apreensivo e você ama tanto os personagens daqui que não tem condições. E da mesma maneira, eu não queria deixar eles irem embora. Eu acho que essa foi a maior ressaca que eu já tive de todos os tempos, porque foi um dos melhores livros que eu já li de todos os tempos também. Tem essa relação de você acompanhar, são dois velhinhos, né? Então você vai acompanhando uma aventura que eles têm e você acaba, não tem como não se apegar. Dois velhinhos tão fofinhos, minha gente. A relação entre eles dois é de um amor sensível tão grande, de tipo, eles já passaram a vida toda se dedicando um ao outro e tudo que acontece com eles, que pode fazer um casal normal se separar, eles não se separam porque eles conseguem passar por cima e eles, tipo, tratam a vida dessa maneira, sabe? É muito forte, muito bonito. É um livro... Ai, fiquei de ressaca. Tô de ressaca agora só de lembrar. Nunca mais vou ler nada. Tá, por outro lado, também existem aqueles livros que não são tão bons e aí acabam deixando de ressaca, né? Comigo foi O Inventário das Coisas Ausentes, de Carol Saavedra, e tipo assim, na verdade, eu vou explicar. Eu acho que o meu erro com esse livro foi a minha expectativa. Expectativa é uma coisa que a pessoa sempre... Foi, é uma coisa complicada, porque eu fui com muita expectativa e o livro não era aquilo que eu esperava. Ou seja, eu quebrei a cara e, enfim, caí na ressaca, né? Primeiro, ele vai contar a história de um casal, digamos assim. Um cara... Na verdade, é uma história bem... Nada a ver, a sinopse. É um cara...
que acaba tendo um relacionamento com uma mulher, assim, muito do nada, e eles se amam, não sei o que, não sei o que. Um belo dia ela vai embora e deixa, tipo, um diário, e aí ele fica lembrando, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Pronto. Acabou. É uma coisa meio aleatória mesmo. Assim, isso é que eu gosto de histórias assim, né? Uma coisa mais subjetiva e tal. Só que pra mim não funcionou tão bem, não sei. Eu acho que esse problema da expectativa determinou muita coisa e acabou que eu fiquei meio... Primeiro, eu demorei muito a ler o livro e é muito curto, então eu fiquei naquela, né? Sabe, você vai empurrando com a barriga? Aí você vai, você para de ler outros livros também pra ver se consegue terminar, entende? Descamarrar. E acabou que eu fiquei em ressaca. É isso aí. É, tá maquilho, né? Pra contar a história. Contar a história, é isso aí. Tá, o livro mais recente, então, que eu estou, inclusive, ressaca nesse momento, porque eu não estou conseguindo ler mais nada, foi o livro Queda de Gigantes, que me deixou dessa maneira. É um livro imenso. É daqueles livros que você acompanha a história das pessoas desde quando elas são crianças até o momento que elas vão morrer, exatamente. Não, não que elas vão morrer nesse livro, porque ninguém morreu assim, tão especial. Mas é uma trilogia muito grande que se passa desde lá de 1913, 14, antes da Primeira Guerra Mundial, e vai até, tipo, no último volume, eu acho que é depois da Segunda Guerra, momentos mais recentes. Então, são muitos anos para os personagens, né? E você acaba se apegando muito a todas as famílias. Foi um livro que me deixou, assim, saturado, porque ele tem muita informação, mas não de uma maneira chata. Fala é sobre enorme, a guerra, né? Fala sobre é enorme, todos os detalhes. É, todos os detalhes de todas as guerras e batalhas que aconteceram nesse período, que envolvem a Primeira Guerra e a Revolução Russa. Tem uma resenha já desse livro específico aqui no canal. Se você quiser saber mais, é só clicar nos cards para assistir. Mas foi um livro que me deixou, assim, meio... Ai, tipo, li muito, sabe? E não aguento mais durante o tempo. Estou, né, nesse tempo, paradinho. Outro livro que já tem resenha aqui no canal também foi Por Trás dos Seus Olhos, de Sarah Pimborough, que, tipo, gente, esse livro, o meu problema com ele foi que a narrativa é muito arrastada. E aí, como eu não estava na vibe... Ah, inclusive tem esse detalhe, né? É. E você não está na vibe. Se você não estiver na vibe, não vai dar. Meu querido, não tem como. Não tem como. Passe pra outro, porque não vai acontecer. E aí eu fiquei, como era um livro de parceria, aí eu... Tá, vou insistir aqui e tal, e fui. Só que eu demorei muito tempo pra ler esse livro. No final das contas, eu acho que a ideia dele é muito boa, só que as coisas demoram muito a engrenar. Como eu falei no vídeo, tem um plot twist ali no final e tal, não sei o que, que realmente me pegou de surpresa. Mas foi difícil, foi bem difícil. Aí eu fiquei naquela, tipo... Porque do mesmo jeito que você lê uma história muito boa e você fica com medo de não achar uma história tão boa quanto, você lê uma história ruim e você fica com medo de ter a mesma experiência em outro livro. É, você fica tipo, aí todo livro que eu vou ler agora vou ter problema de decepcionar. Exatamente, e aí você fica tipo, caramba, eu preciso de alguma coisa ou mais leve, ou mais fluida, não sei, mas uma coisa diferente daquela experiência que você teve em mim também. É. Então é outro desafio aí, mas foi realmente um das últimas leituras, assim, que me deixaram mais de ressaca por causa disso, né? Dessa coisa arrastada, enfim. Tipo, tem níveis de ressaca também, né? E as menores. Acho que uma das piores é essa. Tipo, você não tá na live, mas você tá lendo. Então você acaba se desgastando muito naquela leitura, mesmo que não seja uma leitura muito grande, é uma leitura cansativa. E acaba demorando e atrasando outra leitura. É, aí você fica, ai, minha vida tá se atrasando toda por causa disso aqui. Mas vida que segue. A gente traz problema, trouxe a solução semana passada. Vai dar certo. E se você tem algum livro que deixa ressaca, você já deixa aqui, porque a gente já repensa se a gente lê ou não aquelas. Não esquece de deixar o seu like, se você gostou, seguir a gente em todas as redes sociais e se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito também. Pô, não sei como você ainda não é inscrito. Aproveita e manda também pros amigos pra compartilhar esse momento de ressaca, né? Que é um momento comum para toda a gente. É, pra todo mundo se reerguer junto. É isso? É isso. Valeu. Valeu. Tô enxergando nada hoje. Tá sério, cara? Tô. Agora posso ter essa nada. Qual é o primeiro? Eu tô cortado aqui, não tá? Tá sim, deu uma coisa.